Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor: Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com seus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda. Porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou o seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará a libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita no Evangelho de João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, uma boa e abençoada noite para todos e todas, paz e bem. Hoje, oremos pelas pessoas idosas. Oremos pelas pessoas idosas que se encontram enfermas. Oremos por proteção, que Deus as proteja. Oremos pelas pessoas que estão enlutadas, pelas famílias enlutadas, pelas pessoas que sofrem tribulação. Oremos. Deus protege as pessoas idosas, particularmente aquelas que sofrem com doenças crônicas. Deus tem misericórdia das pessoas idosas que estão distantes de seus familiares, Senhor da vida. Tem misericórdia daquelas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade, bipolaridade, demência, Alzheimer. Deus dá o merecido sustento econômico, emocional e espiritual a essas pessoas. Que jamais as falte abrigo, alimentação, carinho e cuidado. Por aquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, Jesus Cristo. Amém.
Oremos pelas pessoas idosas que estão distantes de seus familiares e amigos. Oremos por nossa proteção. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos. Para que faças florescer em nós a vida e a saúde e transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos pelas pessoas enfermas, hoje de forma especial, pelas pessoas idosas. Oremos. Senhor Jesus Cristo, médico dos médicos, socorre esta pessoa que aqui se encontra acometida de enfermidade. Revela em seu coração a plenitude do teu amor, fortalece seu organismo e dá conforto ao seu corpo, para que seja plenamente sarado. É o que pedimos em Cristo Jesus. Amém. Senhor, lembra-te das pessoas idosas que estão distantes de seus familiares. Estão sozinhas, estão abandonadas nos abrigos. Senhor, tem misericórdia do teu povo que sofre. Oremos também pelas famílias que se encontram em situação de vulnerabilidade, de fome, famílias que habitam a rua. Senhor, tem compaixão do teu povo. Senhor, tem piedade de quem chora por tantas horas e se sente inerte e sem esperança. Cujas forças acabaram e cujos familiares estão distantes. Conhece nossas dores e sofrimentos, Senhor. Se conosco e ensina-nos a depositar nossa esperança em ti apenas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Oremos pelas famílias enlutadas, pelas pessoas enlutadas. Pai de amor materno, a tua misericórdia, confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas que partiram e aquelas que sofrem o luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas cuja fé só é conhecida por ti. E de todas as que morreram na paz de Cristo, cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Coloco diante da presença do Senhor mais uma vez as nossas vidas, a vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício. Senhor, escuta a nossa prece. Tem piedade e misericórdia de nós. Escuta os pedidos de oração que foram colocados no chat e logo na estreia. Foram colocados nos comentários dos vídeos. Os pedidos de oração que estão encerrados, que estão contidos em nossos corações. Senhor, atende os nossos pedidos, segundo tuas infinitas misericórdias. Senhor, acima de tudo, faz a tua vontade, pois bem sabemos que a tua vontade é a vontade perfeita e plena. Querido irmão, querida irmã, neste momento, agora, faça a sua prece, peça, ore, faça a sua súplica, eleve a Deus uma ação de graças. Faça a sua prece, sua oração pessoal.
Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas, em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo, Espírito Santo, vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Possamos hoje, de forma muito especial, nos sentir abençoados, abençoadas. Recebam a bênção. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde e aguarde na palma da sua mão. E as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco, agora e para sempre. Amém.